Tico não era um esquilo comum. Ele era um feixe de nervos envolto em pelos cor de canela que pareciam eriçados permanentemente. Seus olhos, grandes e sempre alertas, moviam-se em saltos espasmódicos, vasculhando cada fresta de luz e cada sombra densa entre os arbustos. Para os outros habitantes da floresta, a brisa matinal era um carinho suave, mas para Tico, cada sopro de vento era o sussurro de um perigo iminente. Suas patas dianteiras nunca repousavam de fato. Mesmo quando parava para respirar sob a proteção de uma raiz, elas tamborilavam nervosamente contra o córtex das árvores, refletindo o ritmo frenético de um coração que parecia sempre em fuga. Esse peso que ele carregava era invisível, porém mais denso do que qualquer nós que pudesse carregar. Era a ansiedade, um cobertor de espinhos que envolvia sua mente, transformando o estalo de um galho no rugido de um predador feroz e cada nuvem no prenúncio de uma tempestade eterna. O conflito interno de Tico manifestava-se em uma obsessão paralisante por provisões. Sua toca, localizada no oco de um carvalho centenário, estava abarrotada de nozes, sementes e frutos secos que ele organizava compulsivamente. Ele não acumulava por fome, pois seu estômago vivia tão contraído pelo nervosismo que ele mal conseguia comer. Ele acumulava por um medo devastador do amanhã. Na mente de Tico, o futuro era um deserto de escassez, um tempo sombrio onde nada seria suficiente para sobreviver. Ele passava os dias em uma busca incessante, ignorando a beleza das flores ou o calor do sol, focado apenas em estocar o que pudesse para um desastre imaginário. Cada nova noz trazia um alívio de apenas alguns segundos, logo substituído pela urgência de encontrar a próxima, como se estivesse tentando encher um balde furado com a própria sanidade. As noites eram o cenário de seu maior martírio. Quando a lua subia ao topo do céu e a floresta mergulhava em um silêncio profundo e prateado, a mente de Tico se tornava barulhenta e caótica. Ele ficava acordado, com os olhos ardendo pela falta de sono, observando as sombras projetadas nas paredes de sua casa. Contava cada batida de seu coração, transformando o silêncio em um palco para seus piores temores. A insônia o deixava em um estado de exaustão constante, onde o mundo parecia vibrar em uma frequência errada. Seus pensamentos corriam em alta velocidade, criando cenários de fracasso que o impediam de fechar as pálpebras. Ele observava os outros animais dormindo pacificamente nos galhos vizinhos, sentindo uma inveja amarga da paz que parecia tão natural para eles e tão inalcançável para si mesmo. Foi durante uma dessas madrugadas intermináveis que a memória de uma antiga lenda ressurgiu em seus pensamentos cansados. Os anciãos da floresta falavam sobre a árvore anciã, situada no coração mais profundo e esquecido da mata. Diziam que ela possuía o poder único de devorar o que pesa na alma das criaturas pequenas. Segundo os contos, qualquer um que conseguisse chegar até ela e entregasse seus fardos, encontraria um descanso que nenhuma toca quente poderia oferecer. Para Tico, essa lenda era como um raio de luz em um túnel escuro. Ele sentia que suas forças estavam se esgotando e que, se não fizesse algo drástico, sua própria ansiedade acabaria por consumi-lo. A promessa de silêncio interno era o único combustível que lhe restava para tentar uma última mudança. Em um surto de coragem nascido do puro desespero, Tico tomou uma decisão que desafiava toda a sua natureza cautelosa e temerosa. Ele decidiu abandonar seu estoque seguro, as nozes que tanto se esforçara para esconder, e buscar a árvore lendária. Deixar sua toca foi como arrancar a própria pele. Sentia-se desprotegido e exposto aos mil perigos que sua mente pintava com cores vibrantes. No entanto, o cansaço físico era agora maior que o pavor. Atravessou riachos cujas águas pareciam monstros e escalou encostas íngremes sob o sol escaldante. Antes de continuarmos essa jornada de descoberta e superação, inscreva-se no canal e nos conte nos comentários de onde você está assistindo.
Cada passo para longe de sua zona de conforto era um grito silencioso contra a prisão que ele mesmo construíra ao longo de anos de medo constante. Após dias de caminhada exaustiva, onde cada sombra era um teste para seus nervos fracos, ele finalmente chegou ao local descrito pelas velhas histórias. O coração da floresta era um lugar de beleza estranha, onde o ar parecia parado e o tempo não seguia as mesmas regras. Mas, ao chegar ao centro exato da clareira, as esperanças de Tico desmoronaram instantaneamente. À sua frente, onde esperava ver uma árvore majestosa e pulsante de magia, ele encontrou um monumento à desolação. Era uma árvore seca, de casca acinzentada e galhos retorcidos que apontavam para o céu como dedos esqueléticos de um gigante adormecido. Não havia folhas verdes, não havia brilho, não havia o acolhimento que ele imaginara em seus sonhos. Tico parou, com as patas tremendo mais do que nunca, sentindo o peso de seus medos retornar com uma força redobrada. Teria a esperança sido apenas a última ilusão cruel de sua mente exausta? Tico permaneceu estático diante daquela figura esquelética, sentindo o peso de seus medos pressionar seus ombros mais do que nunca. O silêncio que envolvia a árvore anciã era tão denso que ele podia ouvir o próprio sangue pulsando ritmicamente em suas orelhas, um som que costumava apavorá-lo na quietude de sua toca. No entanto, havia algo fundamentalmente diferente naquela ausência de ruído. Não era o silêncio vazio de um lugar abandonado, nem o silêncio tenso de uma floresta onde um predador se esconde. Era um silêncio que parecia respirar junto com ele, um acolhimento invisível que não exigia explicações ou defesas. Pela primeira vez em anos, Tico sentiu que não precisava vigiar as sombras. O ambiente ao redor da árvore parecia segurar o mundo em suspensão, permitindo que ele apenas existisse. Dando um passo hesitante, o pequeno esquilo sentiu o musgo macio sob suas patas, uma textura que ele mal notara durante sua jornada frenética. Ao se aproximar do tronco cinzento e rugoso, a curiosidade começou a superar o pavor. Ele estendeu uma de suas patas trêmulas, os dedos finos tocando a casca fria que parecia feita de pedra e tempo. No instante em que o contato ocorreu, uma vibração sutil, quase imperceptível, percorreu seu corpo, vinda das profundezas do solo. Não era um tremor de perigo, mas uma ressonância harmônica que parecia sintonizar o ritmo acelerado de seu coração com a batida lenta da terra. Tico tentou falar, sentindo uma necessidade desesperada de colocar para fora tudo o que o sufocava. Mas sua garganta parecia travada por um nó de angústia acumulada. Ele abriu a boca, mas apenas um suspiro entrecortado saiu de seus pulmões cansados. Foi então que um movimento suave vindo do alto capturou sua atenção. Uma única folha seca, de um tom cinza pálido e textura quebradiça, desprendeu-se de um dos galhos retorcidos e flutuou pelo ar em uma dança lenta e hipnótica. Ela pousou exatamente em sua palma aberta, leve como uma promessa. Por um instinto ancestral que transcendia a lógica, Tico compreendeu o mecanismo daquele lugar sagrado. Ele não precisava de palavras articuladas. A árvore falava a linguagem do sentimento. Ele percebeu que devia transferir suas preocupações para as folhas, entregando a matéria de seus pesadelos para que a árvore pudesse processá-los. Fechando os olhos com força, ele começou o ritual, concentrando-se em sua preocupação mais imediata. A obsessão paralisante pelas nozes e o medo constante da escassez que o impedia de viver o presente. À medida que ele projetava essa imagem mental na folha, sentiu um calor estranho emanar de seus dedos. A folha cinzenta começou a mudar de cor diante de seus olhos, escurecendo rapidamente até atingir um tom de ônix profundo, absorvendo a energia densa e tóxica de sua ansiedade. Tico sentiu um alívio momentâneo, como se um pequeno espinho tivesse sido retirado de sua pata. Encorajado por essa pequena vitória, ele mergulhou mais fundo. Ele começou a confiar à árvore seus medos mais sombrios.
o pavor da solidão que o fazia estocar comida para compensar a falta de afeto, o medo terrível de falhar e a pressão esmagadora de estar sempre alerta, como se o equilíbrio de toda a floresta dependesse de sua vigilância eterna. Ele entregou a memória das noites em claro, onde cada sombra na parede se transformava em um monstro faminto. A transformação visual ao seu redor era agora inegável. Enquanto Tico despejava suas dores, a árvore anciã começou a despertar de seu sono acinzentado. Pequenas fendas no tronco começaram a pulsar com uma luz âmbar suave, uma luminescência dourada que parecia se alimentar da própria escuridão que Tico liberava. A clareira, antes sombria e desolada, foi banhada por um brilho quente que fazia os pelos de Tico brilharem como cobre. No entanto, à medida que o processo avançava, uma resistência interna surgiu no coração do esquilo. Ele chegou ao seu medo mais central, aquele que sustentava todos os outros. O medo de quem ele seria sem sua ansiedade. Tico percebeu, com um choque de realidade, que sua identidade estava tão entrelaçada ao sofrimento que ele não conseguia imaginar sua existência sem o fardo. A ansiedade era seu escudo e sua prisão, e soltá-la parecia uma forma de desaparecer. Suas patas voltaram a tremer violentamente. Ele segurou aquela última folha mental contra o peito, hesitando em entregar o último fragmento de sua antiga vida. O conflito interno era uma tempestade de luz âmbar e sombras densas que duelavam em seu peito pequeno. Mas, ao olhar para a árvore agora vibrante, ele sentiu que a exaustão física e mental finalmente havia vencido sua necessidade de controle. Com um suspiro final que pareceu expulsar o último resquício de amargura de sua alma, Tico abriu as mãos e soltou o segredo final. No exato instante em que essa última preocupação deixou seu ser, a árvore anciã reagiu com uma força monumental. Um estrondo profundo ecoou das raízes até o topo da copa e, em um movimento coreografado pelo destino, milhares de folhas negras começaram a cair simultaneamente sobre ele, cobrindo-o completamente em um turbilhão de sombras e silêncio. O redemoinho de folhas negras envolveu Tico sob o céu estrelado, mas o impacto esperado nunca veio. Em vez de ser sufocado pela escuridão de seus medos, ele sentiu um calor profundo que começou nas patas e subiu até suas orelhas inquietas. Cada folha agia como uma esponja, sugando a última gota de tensão de seus músculos. Pela primeira vez, o pequeno esquilo não sentiu o impulso de fugir. Ele se deixou submergir naquela cascata de sombras, fechando os olhos enquanto a sensação de leveza o transformava. O peso que ele carregara por anos evaporou, deixando um espaço tranquilo, como um lago plácido após a tempestade. Tico sentiu que o chão finalmente o segurava. Quando abriu os olhos, a escuridão das folhas havia desaparecido. Tico se viu no centro de uma metamorfose gloriosa. A árvore anciã, antes um monumento de cinzas, agora pulsava com vida vibrante. Flores de um azul etéreo e pétalas brilhantes brotavam de cada galho. A luz âmbar agora era um farol radiante, iluminando a clareira e transformando a noite em um crepúsculo dourado. A árvore não havia apenas absorvido sua ansiedade. Ela a usara como adubo para criar beleza. Tico compreendeu que sua coragem de ser vulnerável era o que alimentava aquela magia. Ele não precisava ser o guardião do amanhã. Bastava ser honesto com sua própria fragilidade. A lição da redenção revelou-se em seu espírito. Tico percebeu que a árvore anciã não possuía o poder de apagar as dificuldades da existência. Predadores e invernos ainda fariam parte do ciclo natural da floresta. No entanto, a árvore havia transformado sua percepção sobre o mundo. O controle que ele buscava através do acúmulo obsessivo de nozes e da vigilância era apenas uma ilusão exaustiva que alimentava seu pavor. O mundo continuaria a girar com ou sem sua preocupação.
Ele finalmente entendeu que confiar no fluxo da vida era a única forma de encontrar a paz real. A vida não era uma batalha, mas uma experiência para ser vivida plenamente no momento presente, sem as amarras do passado. Com o peito leve e a mente silenciosa, Tico iniciou o caminho de volta. Ele passou por sua antiga toca, onde milhares de nozes estavam estocadas, fruto de meses de angústia. Olhando para aquele estoque, não sentiu orgulho, mas compaixão pelo esquilo assustado que costumava ser. Decidiu não entrar. Não precisava mais daquelas paredes de comida para se sentir seguro. A floresta agora se revelava como um lar acolhedor e vibrante. Os sons noturnos, antes alarmes de perigo, agora eram uma sinfonia suave. Ele caminhava observando como o luar brincava entre as árvores comuns, percebendo a magia na simplicidade do cotidiano que antes ignorava em sua pressa paranoica. Ao chegar a um pequeno ninho de musgo, Tico se acomodou com calma. Pela primeira vez, ele não verificou o horizonte em busca de tempestades, nem contou provisões. Em vez disso, apenas respirou o ar fresco da noite, sentindo a terra acolhedora. Antes mesmo que a lua atingisse o topo do céu, os olhos de Tico pesaram com um cansaço doce. Ele fechou as pálpebras sem resistência e mergulhou em um sono profundo. Era o descanso sagrado que ele finalmente conquistara ao se permitir soltar o que nunca foi sua responsabilidade carregar. Tico dormia em paz com o silêncio da noite e com sua nova jornada sem fardos, entregue à proteção invisível de uma natureza que ele parara de combater. A jornada de Tico ensina que todos carregamos folhas secas, ansiedades pelo medo do incerto. Acreditamos que o esgotamento é o preço da sobrevivência, mas o descanso verdadeiro nasce da confiança. Assim como o esquilo encontrou sua cura ao entregar seus medos à árvore, nós também precisamos descobrir espaços de entrega. Entender que não temos o controle sobre tudo é a chave para a liberdade. Enquanto Tico dorme sob o luar, a árvore anciã brilha com luz âmbar no coração da floresta, esperando pacientemente pelo próximo visitante que decidirá finalmente deixar o peso para trás e simplesmente voltar a respirar com serenidade e uma esperança renovada. O ciclo da vida continua, mas agora, para Tico, ele é feito de luz.